E aí, galera, um videozinho rápido de 30 segundos aí a respeito da lavadora VAP ágil, tá? Eu tenho uma Atacama Black também, tá? Diferença entre as duas? Nenhuma, tá? Ela vai te dar essa opção de potência aqui, ó. O bom dela é que tem esse leque, tá? E tem um bico fino também. Regulagem nela mesmo, tá? Não vou mudar agora que eu tô com a mão ocupada. Mas pra mim é tudo a mesma coisa, beleza? Valeu!